Olá pessoal, aqui quem fala é o Thiago Leonardo novamente. Então, eu estou aqui para dar uma dica para você, para que você possa transformar a sua voz em um coro. O que seria isso? Sabe quando você vai gravar, quer fazer um refrão de uma música? Aí você tem que fazer uma voz, tem que fazer uma segunda, você tem que fazer uma terceira. E você não tá muito afim, você queria... Que uma magia, magia uma magia, acontecesse, <laughs> até. Uh, trubique aqui nas palavras. Uma magia acontecesse e alguém cantasse com você ou a sua voz se duplicasse sozinha? Então, eu vou ensinar para vocês como fazer isso através do Adobe Audition 1.5. Então, primeiramente você vai gravar a sua voz. Então, vou gravar a minha voz aqui, uh, só para ver, só como teste. Ah, tirei o pau no gato, tô, mas o gato tô não morreu, reu, reu. Pronto, essa é a minha voz. Agora eu vou fazer a minha voz transformar em duas, em coro. Então, vou clicar duas vezes em cima do gráfico da voz, vou selecionar a parte que eu quero que se transforme em coro, vou até effects, depois vou até em delay effects, vou até a, a parte eu acho que é choros, choros, sei lá, choros. E vou escolher essa opção aqui, wide and thick. Então eu vou clicar em OK. Tanta. E agora minha voz foi transformada em coro. Vamos ouvir. Ah, tirei um pão, o pão gato, tô, tô mais o gato, tô, não morreu, reu, reu. Minha voz transformou em duas. Vamos ver como é que estava antes, para vocês verem a diferença. Ah, tirei o um pão no gato, tô, mas o gato, tô, não morreu, reu, reu. Com o efeito. Ah, tirei o um pão no gato, tô, tô mais o gato, tô, não morreu, reu, reu. É isso aí, gente. Esse efeito é muito legal. Aí eu vou dar, falar para você sobre as ressalvas disso. Quando você utiliza esse efeito, pode acontecer de o gráfico da sua voz ficar irregular. Ou seja, às vezes uh, a voz da direita, da parte direita, né? Porque você vai estar gravando em estéreo, uh, ela ficar mais para lado direito ou a voz da direita ficar mais para o lado esquerdo. Então pode isso acontecer. Quando isso acontecer, é só você ir regulando uh, o gráfico da voz. Igual, por exemplo, aqui nessa parte. Vocês perceberam que a parte da direita é menor do que a parte da esquerda. Ou seja, aqui houve uma, uma desregulação isso no gráfico da voz por causa desse efeito. Então, o que você vai fazer? Você vai clicar na parte que está maior, aqui, assim, no começo dela, mas para cá. Aqui. Aí, você vai pegar o seu mouse e é, direcionar ele para frente. Pronto. Só a parte da direita vai ser é, editada. Então, ao fazer isso, você vai até na opção Effects, Amplitude, Amplified Fade. E aqui você vai escolher uh, qual que vai ser o seu método de regulação de som. No caso, como ela ficou mais alta do que a outra, eu vou abaixar o volume dela. Então, eu vou colocar, por exemplo, menos 3. Menos 3.38. dão um OK e aí você vê que a, o gráfico da voz ela ficou menor ou seja mais próximo da voz de baixo aqui olha você vê como é que estava antes vamos voltar aqui no undo olha a diferença essa é maior e essa é menor com a minha regulação ficou praticamente quase as duas do mesmo mesmo volume na mesma intensidade então essa aí é a minha dica Caso você queira fazer um couro utilizando o Adobe Audition 1.5. É isso aí, pessoal. Tchau, tchau e atirei o pão no gato. E se inscreva no meu canal. Uau, uau au. Atirei ah, o um pão no gato, mais o gato tô, não morreu. Riu, riu.